Galera, aqui é Arthur do Dizascope, tô aqui com o Douglas. A gente tá indo lá pra Campinas pegar o voo pra Ipatinga e a gente vai mostrar um pouquinho pra vocês como que foi essa viagem. E agora no seminário Jesus Copa, seminário Semear aí, ele vai lançar o livro dele hoje aqui em Ipatinga. Ele falou que é um dos primeiros pastores a lançar um livro aqui em Ipatinga. Fala um pouco desse livro aí, pastor. Bom, esse livro retrata sobre enfermidade, né? Que é a luta que a gente tem aí com o nosso povo. A gente sabe que a enfermidade tem abatido muitas pessoas, tem levado muitas pessoas aos hospitais. E esse livro ensina, dentro da palavra de Deus, a gente a lidar com isso. Como é que é o título mesmo? Fechando as portas para as enfermidades. Legal. E aí, no seminário, vai ser lançado esse livro, vai ser uma bênção. Daqui a pouco estamos indo para lá e a gente vê que Deus vai fazer grandes coisas aqui em Ipatinga. Amém. Deus abençoe. You made me come alive. This is what you do, this is what you do. You make me come alive. This is what you do. This is what you do. You make me come alive. This is what you do. E por vezes você entendeu a sua identidade pensando no seu pai aqui da terra. Por vezes você tentou descobrir quem você é olhando para o seu pai aqui da terra. Mas isso não vai dar certo, na maioria das vezes. Talvez você seja um dos abençoados, ou talvez privilegiados, de ter um pai que reflete a imagem de Deus. E isso é maravilhoso. Eu sou um privilegiado. Meu pai é pastor. E meu pai me ensinou muitas coisas verdadeiras sobre Deus. E olhando para o meu pai, eu pude enxergar a Deus e entender quem eu sou. Mas tem várias pessoas aqui que não tiveram a mesma sorte que eu tive. Talvez seu pai nem conhece a Deus. Eu vim aqui te dizer que não é o nosso pai terreno que determina a nossa identidade, mas é o nosso pai celestial. Você é filho de Deus. Você é filho de Deus. Você é filho de Deus.